Boa tarde, pessoal. Bem-vindos à nossa live. Mais uma live que o Bazar Horizonte está proporcionando para nós, junto com a Linhas Corrente. Eu sou a Joyce Pavanelli. Hoje nós vamos fazer esse jogo da velha, utilizando as frutinhas. Já aproveitando que o Dia das Crianças está chegando. Então, vamos usar a criatividade para presentear as crianças. Boa tarde, pessoal que está chegando. Bem-vindos. Muito boa tarde. Boa tarde, pessoal. Hoje nós vamos fazer o joguinho da velha para as crianças. Boa tarde, vou esperar um pouquinho o pessoal entrando, o pessoal chegando. Enquanto isso, vamos compartilhando a nossa live, curtindo. Você compartilhando já fica mais fácil para depois você localizar a live para estar reproduzindo a peça. Já compartilha na sua página. Ó, acabei de compartilhar no meu perfil. Já vou chamar o pessoal também, minhas amigas, para vir participar. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, turma. Bem-vindos. Boa tarde. Boa tarde, Maria, Aline. A voz tá trêmula, pessoal? Tá saindo ruim aí pra vocês a voz? Ou a voz tá boa, tá legal? Deixa pra mim nos comentários, pra mim saber como é que tá minha voz. Senão a gente reinicia a live. Tá bacana a voz, pessoal? Deixa pra mim aqui nos comentários como é que está a minha voz, se a voz tá legal, se tá trêmula, se tá falhando. Como é que tá a voz? Boa tarde, pessoal, bem-vindos, bem-vindas à nossa live. Bom, vou virar a câmera, já passou 4 minutinhos, deu tempo do pessoal chegar. A Maria Gilma falou que tá bom pra ela, então tá bom. Vamos virar a câmera. Boa tarde, pessoal. Bem-vindos à nossa live. Mais uma live hoje que o Bazar está proporcionando para nós, mas esse momentinho, né? Para a gente aprender a crochetar esse jogo da velha com frutinhas para nossas crianças. E hoje nós vamos utilizar a linha... Deixa eu tirar do plástico para vocês verem direitinho o fio e a embalagem. Ó, hoje nós vamos utilizar o fio AmiguLove, que ele é da Cisne. Olha só que bonitinho o rótulo. Ele é um fio destinado para amigurumi. Ele é um fio com teques de 600. Ele é um fio mais grossinho, ó. Ele é ideal para amigurumi, é muito bom, não fica buraquinhos no seu amigurumi. Ele vem 170 metros e ele é 100% algodão. Tá? E ele rende bastante. Boa tarde, Andréia. Bem-vinda à nossa live. Nós vamos utilizar agulha de crochê. Eu vou utilizar número 3. Tesourinha. A agulhinha para fazer o arremate. Eu não uso marcador para contar as voltas. Eu utilizo um pedacinho de linha e cola de silicone líquida. Todo esse material que eu vou utilizar, vocês vão encontrar aqui no bazar. Quem mora perto da loja física pode estar indo adquirir, né, na loja lá em São Mateus. Quem não mora perto da loja pode estar baixando o aplicativo no celular. Eles trabalham com o aplicativo no celular ou comprando pelo site do bazarhorizonte.com.br, tá bom? E eles entregam rapidinho aí na casa de vocês. Podem comprar que o site entrega com segurança, tá, meninas? Não precisa ter receio, tá? É 100% seguro e chega com agilidade na casa de vocês, tá bom? E quem ainda não segue, siga o Bazar, é o @BazarHorizonte. Quem não segue a Linhas Corrente, @LinhasCorrente. E também convido a me seguir, é o @Joyce e o Pavanelli é com 2 L's, tá bom? Bom, chega de falar e vamos começar a fazer a nossa aulinha, o nosso joguinho da velha pra molecada, né? Vira aqui a câmera. Não quer virar? Aí, virou. Primeiro eu quero mostrar pra vocês, ó. Esse joguinho aqui também, ele vira uma bolsinha pra depois a molecada carregar e não perder as pecinhas, ó. Guarda tudo aqui dentro. Oi, Rose Mota, boa tarde. Oi, Gil, boa tarde. Lena, boa tarde. A Rose falou que tá apaixonada com a ideia. Sim, Rose, é fácil. Eu sempre trago as pecinhas fáceis pra vocês. Ó, colocou aqui. Ah, não quero brincar mais. As crianças vão guardar, ou até mesmo os adultos, né? Por que não? Guarda aqui a pecinha, ó. Puxa. E olha aqui, que legal. Ainda vira uma bolsinha pra carregar e assim não perdendo, ou também pode puxar aqui do outro lado, ó, formando 2 alcinhas para se carregar, ó. Vira uma bolsinha, como se fosse um fuxiquinho. Olha só, que bacana essa ideia. Assim, não se perde, depois é só abrir. E o joguinho tá aqui, ó, à disposição, com todas as pecinhas aqui dentro guardadinhas. Gostaram da ideia? A Rose falou que é lindo. Então, ó, o meu tabuleiro, ele ficou com 16 centímetros por 16. Ele é um quadradinho, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar por ele, pelo tabuleiro. Ah, e cada quadradinho... se eu não me engano, ele ficou com 5, uns quebradinhos, tá? Que eu dividi e não deu número inteiro, deu 5, alguma coisinha cada quadradinho, tá? Que não deu número cheio, né? Que 16 dividido por 3 não deu número cheio. Aí, vamos lá. O amarelo que eu vou utilizar é o amarelo ouro, quem quiser... né, copiar e fazer a mesma cor, foi o 303. A Gil falou que a ideia é legal, arrasou. A Tamimel amou também. Ai, que legal, meninas. Então, vamos compartilhando aí com o pessoal. Vai compartilhando, chamando o pessoal para nossa live. Ó. O meu tabuleirinho... ele tem 31 correntinhas e eu subi mais 3 correntinhas para vira, né? Que vai ser já contar como o primeiro ponto alto, tá? Então, 31 correntinha mais 3 pontos altos para ser o primeiro. Vamos começar com o nozinho corrediço. Faço o Ezinho, seguro com o polegar, passo a linha do novelo aqui pra trás. Agulha, introduzo dentro do Ezinho, laço a linha do novelo, ó, e puxo. E agora é só ajustar na agulha. Tá feito o nosso nozinho corrediço. Aqui eu vou fazer somente uma amostra. Vocês aí vão fazer os 31 pontos, tá? Ó, eu vou fazer somente 11 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Que eu vou fazer somente um quadradinho, tá? Ó, fez os 11 pontos. Eu vou fazer as 3 correntinhas. Eu vou fazer as 2 correntinhas. 2 correntinhas. Venho aqui na terceira correntinha e faço o meu primeiro ponto alto. Aqui, ó, já contou como o meu primeiro ponto alto. Então, vocês vão voltar na segunda carreira com 32 pontos altos vocês vão ter, tá? Ó, vão pegar a alcinha. Peraí que eu não falei, né? Já fui fazendo. Vocês vão voltar, mas não vão pegar aqui na alcinha, ó, de cima da correntinha, tá? Vocês vão trabalhar pegando no avesso da correntinha, ó. Nessa alcinha aqui de trás. Tá dando pra ver? É nessa alcinha aqui de trás, ó, que nós vamos trabalhar. E vai trabalhar pegando pontos altos, ó. Pontinho por pontinho, ó. Pega a alcinha atrás do nosso cordão de correntinhas. Ó. Por que que eu vou trabalhar pegando no avesso do cordão? Porque eu pegando essa correntinha aqui de trás, nós já vamos fazendo o acabamento da nossa peça. Ela já vai ficando com o acabamento bem bonitinho, ó. Peraí, quando eu acabar aqui, eu já vou mostrar pra vocês como o acabamento já vai ficando bem bacana, ó. Vai ficando bem bonitinho. Ó, mais o ponto alto. Quando tiver chegando no finzinho, aproveita esse pedacinho aqui, ó, do começo de linha que sobrou. Já vou arrematar também, ó. Coloco aqui junto. E vou esconder ela aqui também no meu ponto alto. Já vou tecer com ela aqui, ó. Vamos prender ela pra gente esconder e já fazer o arremate. Assim ela vai ficar bem presa e escondidinha, tá bom? Sempre pegando a correntinha de trás no avesso do nosso cordão. Trabalhando o ponto alto. Cada correntinha do avesso do cordão, vocês vão trabalhar um ponto alto. Rose, nós estamos trabalhando com o fio AmiguLove da Cisne, que é esse fio aqui, ó, dessa embalagem linda desses dois ursinhos fofinhos aqui, ó. Boa tarde, Vanusa, um beijo, Suzana, um beijo enorme pra vocês, bem-vindas à live. Ó, tô chegando aqui no meu último. Vou fazer um ponto alto. Finalizei, ó. Aí, ficou aqui a pontinha, eu viro e puxo. Aí, o acabamento fica bem bonitinho, ó, já escondeu. Posso virar do avesso e corto. Prontinho. Ficou arrematado, ó. Agora, eu vou virar a minha peça. Nós vamos trabalhar agora vai e vem. Quando vocês chegarem aqui nesse último ponto, o de vocês vai ter que ter 32 pontos altos, tá bom? Ó, você vai virar o ponto, ou virar o trabalho. Já vai vir aqui, ó, na cabecinha do primeiro ponto. E vai trabalhar um ponto baixo. faz um ponto baixo e sobe uma correntinha. Entenderam? Agora, vamos voltar tecendo os pontos altos. Cada cabecinha, ó, do ponto alto que fizemos na carreira de base, na carreira anterior, nós vamos tecer um ponto alto para cada, ó. Cada cabecinha do ponto, a gente vai fazer outro ponto alto. Então, nós vamos voltar tecendo e no final da carreira, vocês vão ter os 32 pontos altos, tá bom? Vai ser ponto alto sobre ponto alto, não vai ter aumento, tá bom? Se chegou lá no fim com mais pontos ou menos pontos, volta. Ou você comeu ponto, ou você colocou ponto a mais. Não pode ter, tá bom? Ó, vai ser pontinho sobre pontinho. Sempre pegando as duas alcinhas, ó, do ponto, pra ficar firme o tabuleiro. Chegou aqui no último pontinho, ó, também pegue as duas alcinhas. Nunca pega só uma, tá? Aí, peguei as duas alcinhas também, ó. E faço o meu último ponto alto. Viro o meu trabalho. Venho aqui já, ó, na cabecinha do ponto. E faço um ponto baixo. E subo uma correntinha. E volto tecendo os pontos altos. Vocês aí vão tecer mais 31 pontos altos. Por que que eu faço assim o primeiro ponto? Porque eu quero que fique um espacinho. Olá, Edna, boa tarde. Nós estamos fazendo um jogo da velha com frutinhas, para já presentear a molecada aí no Dia das Crianças, ou até mesmo no final do ano, né? Que dá tempo ainda de fazer para dar de presente de Natal. É lindo, né? Dia do Sol. Esse amarelo que eu estou utilizando é o amarelo ouro, ele é o 303. Ó, cheguei no penúltimo. Cheguei no último aqui, ó. Vou pegar as duas alcinhas, ó, gente. Sempre pegando as duas alcinhas do ponto. Pra ficar um trabalho bem retinho, ó. Você trabalhando, fazendo um ponto baixo e uma correntinha, ó, seu trabalho, ele costuma ficar mais retinho. Conforme vocês for subindo o trabalho, vocês vão vendo que a lateral, ela vai ficar, a tendência dela é ficar com o acabamento mais bonito. O acabamento dela vai ficando mais retinho. Assim, não há necessidade de vocês voltarem dando o acabamento na peça, tá? Eu vou fazer só mais uma carreira para depois mostrar para vocês como é que faz em volta para passar o cordão, tá? Faço um ponto baixo. Subo uma correntinha e volto com 31 pontos altos, tá bom? Pontinho sobre pontinho. Aqui no tabuleiro eu acredito que não tenha nenhuma dúvida, né? Vou repetir a receita do tabuleiro para vocês. São 31 correntinhas, mais 3, né? Para subir, para contar como o número 32. Na segunda carreira, vocês vão estar com 32 pontos altos. Aí, vocês vão trabalhar da carreira de número 3 até a carreira de número 19, com 32 pontos altos, né? Vão ser 17 carreiras. Ou até que o trabalho de vocês fique um quadradinho, porque pode ser que o ponto alto de vocês, né, a tensão seja diferente, então não vai ficar, né, as mesmas medidas que o meu, 16 por 16. Pode ser que vocês tenham que tecer mais carreiras ou menos carreiras, né? Quando atingir o quadradinho, vocês param. O meu, para atingir 16 por 16, eu precisei fazer 19 carreiras, tá? Com 32 pontos altos. Oi, Lídia, boa tarde, querida, bem-vinda. A Francinete Barbosa, bem-vinda, boa tarde. A Edna adorou a ideia. Deixa eu ver se passou aqui alguém que eu não dei uma boa tarde. A Mariluce, boa tarde. Agora aqui, vou deixar ele de ladinho pra mim mostrar pra vocês como eu fiz. Quem quiser bordar, pode estar bordando os traços. O tracinho preto, pode estar fazendo em ponto baixíssimo. Eu preferi colar com a cola de silicone, tá? Vou pegar aqui um pedacinho. Eu medi certinho os quadradinhos. O meu quadradinho, ele tem 5,33, né? Cada quadradinho. Os do meio ficaram com um pouquinho a mais. Eu utilizei a régua para medir certinho, tá? E risquei com aquela caneta que depois apaga com o calor. Se você não tem aquela caneta, você vai fazendo os pinguinhos com lápis de escrever nos pontos principais, só para você deixar retinha quando você for colar a sua linha ou quando você for costurar ela, alinhavar, né? Como você melhor achar. Aqui a minha eu vou colar de novo, ó. Eu passei um cordãozinho um fiozinho de cola, bem fininho, ó. Aqui no meio. Ó. Colo aqui, aperto. Depois, eu vim colando o outro aqui. E deixei colar. Só cortei depois que eles estavam bem coladinhos, tá? Deixa eu pegar outro pedacinho. Aqui, ó. Colei o outro. Aí, foi assim que eu colei os meus, tá? Só pra vocês verem como foi feito o processo de cola. Obrigada, Lídia, pelo carinho. Agora, vamos para as frutinhas. Ah, eu não ensinei a arrematar, né? Deixa eu arrematar aqui minha peça. Posso cortar. Aqui, ó, quando você chegar no último ponto... Você faz uma correntinha e puxa, ó. A agulhinha de tapeçaria. Vamos colocar aqui no nosso fiozinho. Prontinho. E nós vamos caminhando aqui entre o fio para prendê-lo. Caminho entre o fio. Prendi ele. Corto. Quem quiser dar um pontinho de cola também pode. Pronto, tá? Rematado o meu. Agora, vamos para a laranja. A laranjinha... Deixa eu ver a cor aqui do fio que eu utilizei. Foi o 332. Agora, nós vamos para a laranja. A laranjinha, nós vamos fazer o anel mágico. Faço o ezinho, seguro com o polegar, linha para trás, introduzo a agulha dentro, puxo, faço um ponto baixíssimo. Tá feito o meu anel mágico. Dentro do anel mágico, nós vamos fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Vocês vão fazer 5 laranjinhas, tá? Ó. São 5 laranjas. Puxa bem, fecha o anel mágico. Também já vamos arrematando aqui, ó, a pontinha. Segunda carreira, vai ser carreiras de aumentos. Vamos trabalhar com 6 aumentos, tá? Não, Rose, você pode também bordar, tá? Não precisa ser colado só as divisões. Você pode bordar em forma de... Em forma de alinhavado. Você pode fazer pontos baixíssimos. Do jeito que você quiser fazer aqui, você pode estar fazendo. Não precisa ser somente colado, tá bom? Se você tiver tinta de tecido, pode ser caneta de tecido também. Não precisa ser somente assim, é só uma ideia, tá? Oi, Nalva, um beijo! Agora, nós vamos trabalhar na segunda carreira 6 aumentos. E já vamos fazendo o arremate. Ó, primeiro aumento. No fim da segunda carreira, vocês vão ter 12 pontos baixos, tá bom? Ó, segundo ponto, 2 pontos altos. Terceiro, mais 2 pontos altos, que são um aumento. 4. 5. E o último aumento. 6 aumentos. Finalizei com 12 pontos altos. Posso cortar aqui também. Puxo, ó, corto o pedacinho que sobrou do centro do nosso anel mágico. Vamos arrematar a nossa laranjinha. Nós vamos fazer aqui uma correntinha falsa, ó. Vamos pular a próxima correntinha, ó, o próximo elinho. Venho aqui no próximo, de fora pra dentro, passo a agulha, puxo na tensão que tá o outro elo de baixo, que nós vamos esconder, volto com a agulha, ó, do pontinho que saímos, e jogo aqui pra trás, ó, no avesso do meu trabalho. Aí, tá vendo? Ó, fizemos um elinho falso, ó. E assim arrematamos a nossa peça e deixamos ela bem redondinha. Ai, que bacana que a Nalva disse que é bem criativo, que ela tá amando a ideia. Oi, Wagner, um beijo, querida. A Sandra tá perguntando quantas peças. São 5 peças de cada um que deve ser feito, Sandra. Ó, agora, vamos fazer o arremate. Vou caminhando por trás dos meus aumentos, ó. Vou passando por trás de cada aumento e puxo, pra prender a minha linha. Quem vem me acompanhando nas lives, quem acompanha meu trabalho, sabe que eu odeio ver peça com nó, de acabamento mal feito. Gente, não entrega pro seu cliente... uma peça cheia de nó atrás, pelo amor de Jesus Cristo. Ó. Prontinho. Caminhei e prendi. Ai, Joyce, mas eu tenho medo, tenho receio que ainda solte. Dá um pinguinho de cola aqui. Mas não entregue com nó. Tá bom? Combinado? A Wagner falou que é ótima ideia. Simone, nós estamos fazendo um tabuleiro de joguinho da velha, mas com... Nem sei, né, gente, se pode falar jogo da velha, né, ainda, porque agora mudou tudo. Né, aquele bolo lá não pode mais falar que é o nome, né? Os docinhos mudaram. Nem sei se pode falar mais. É aquele joguinho de tabuleiro. Agora vamos fazer a folhinha. Boa tarde, Tânia. Um beijo. Bem-vinda à nossa live. Já chega curtindo a nossa live, compartilha com as amigas, convida o pessoal para participar da nossa live também. Ó, a folhinha, eu vou utilizar o verde, deixa eu ver o número do verde. Ó, uma dica, pessoal, guardem sempre a cinta, ó, aqui dentro. Tá vendo minha cinta aqui dentro, ó? Que daí você sempre vai saber o lote, a cor, tudo direitinho da linha que você está utilizando. A cor é o 229. Joyce, o que é a cinta? A cinta é o rótulo da sua embalagem. Aqui tem todas as informações, ó, da sua linha. O lote que ela saiu e a cor, tá? A folhinha, nós vamos fazer 5 correntinhas. Novamente, o nozinho corrediço. E vamos subir 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Já coloca o fiozinho que sobrou aqui pra gente arrematar. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo. Aqui, nós vamos pegar normal na alcinha da correntinha, tá? Um ponto baixo. No próximo, nós vamos trabalhar meio ponto alto, laço na agulha. E tiro as 3 laçadas. Meio ponto alto, um ponto baixo. E no último, um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo. Corta, deixando um pedaço de linha para fazer o arremate. Ah, peraí. Olha aí, pessoal, a Wagner chega, não precisa nem me preocupar mais, que ela me ajuda a responder. Obrigada, Wagner. Deixa eu ver aqui. Olá, Maria de Fátima, boa tarde. Não é, gente? Mudou tudo os nomes agora, que não pode, tudo agora é bullying, né? Então, não sei se pode falar, mas enfim. É esse joguinho aí mesmo que vocês sabem. Oi, Regina, boa tarde, bem-vinda. Ó, tá feita a folhinha. Agora, nós vamos fazer o talinho da nossa frutinha. Pessoal, olha aí, ó, que legal, né? Eu não guardei a cinta. Eu não lembro o número, mas eu sei que é a cor chocolate. Quando vocês forem comprar aí, no Bazar Horizonte, vocês olhem que é o chocolate, tá bom? Pois é, mas agora a gente nem pode mais falar, né, gente? Mudou tudo. É esse aí mesmo, menina. A gente não pode nem falar mais o nome, né? Porque mudou. Então, eu acredito que o nome desse jogo também deve ter mudado, né? Não deve mais chamar jogo, né? Ah, já sei. Agora é jogo da terceira idade, né? Ai, gente, tem que rir para não chorar, né? Então, vamos lá. O cabinho, nós também vamos subir 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Também já vamos fazer o arremate. Ai, que beleza, hein? Glória a Deus, hein, Wagner? Ah, bicho de pé pode, né, gente? Pelo amor de Deus. Boa tarde, Rosimeire, um beijo, bem-vinda. Ó, agora nós vamos fazer 2 pontos baixos. Venho na segunda correntinha, faço um ponto baixo, segunda correntinha, também pegando a primeira alcinha da correntinha, ó. Um ponto baixo. Agora, eu vou fazer um ponto baixíssimo na próxima. Ponto baixíssimo. Próximo ponto, mais um ponto baixíssimo. Então, o cabinho foi 5 correntinhas. Voltamos na segunda com um ponto baixo. Na terceira correntinha, outro ponto baixo. Na quarta, um ponto baixíssimo e na quinta, outro ponto baixíssimo. Pois é, Wagner, agora mudou tudo. O bolo daquele floresta não pode mais falar, né? Não pode mais usar. Ah, aquele doce branquinho, sabe? Que a gente fazia, que é o Maria, não pode. Tudo mudou o nome. Aquele outro que é por fora chocolate e por dentro era o Maria, sabe, também? Quero teta, também não pode falar. Tudo mudou o nome, gente. Boa tarde, madrinha, um beijo. No tempo em que nós era criança era bem mais fácil. Pois é, agora tá tudo difícil, gente, e o povo complica as coisas, né? Ó, agora nós vamos juntar as duas pontinhas. Se você achar mais fácil, ó, pode nivelar as duas aqui, ó, coloca as duas juntas e corta as duas do mesmo tamanhinho, ó. Que você vai passar as duas pontas na agulha. Ai, Wagner, deixa eu ficar quieta, senão quem vai ser preso sou eu, porque a live vai ficar gravada. Ai, gente. Por isso que o mundo tá do jeito que tá. Mas, enfim. Ó, vamos passar as duas linhazinhas aqui. Opa, que ficou um fio pra trás. Tem que ir todo mundo junto. Pronto, passei todo mundo. Em qualquer lugar da sua laranjinha, aleatório, tem aqui a primeira alcinha. Você vai vir aqui na alcinha de trás, no meio. Vai passar, ó, pelas duas alcinhas aqui de trás. Ó, pode pegar aqui, ó, 3 alcinhas aqui atrás, ó. Tá dando pra ver? Certinho? É isso mesmo, Sandra, não pode mais. Depois dá uma lida, Wagner, procura na internet pra você ver. Olha lá, aí vocês puxam, que vai passar as duas, ó. Vê se elas ficaram certinho, ó, do lado direito. Aí, ficou certinho, ó, do lado direito, a folhinha e o cabinho. Venho aqui atrás, posso cortar o excesso, coloco um pinguinho de cola pra segurar. Ó, as minhas estão com cola. Gente do céu, eu tô passando receita errada pra vocês. E ninguém me fala nada. Meninas, a laranja vai ter mais uma carreira, viu? A laranjinha vocês vão fazer 6 pontos no anel mágico. Depois, a segunda carreira é uma carreira de 6 aumentos, ficando com 12 pontos. E tem a terceira carreira, que vai ser um ponto baixo e um aumento repetindo por 6 vezes, tá bom? Ó, ela ficar assim grandinha. Fiquei batendo papo com vocês, ó. E comi bola aqui. Oi, Bel, bem-vinda. Então, ó, repassando aí. Laranjinha, primeira carreira. São 6 pontos baixos no anel mágico. Segunda carreira, são 6 aumentos, ficando com 12 pontos baixos, e a terceira carreira, 1 ponto baixo e 1 aumento, repetindo por 6 vezes, ficando com 18 pontos baixos, legal? E aí, ó, coloca um pinguinho de cola e deixa secar. E depois, ó, vai ficar assim, ó, a cola incolor, ela some e fica bonitinho atrás, tá bom? Vamos para a nossa maçã. Aí ficamos fofocando, ó. Pois é, comi a laranja. Ficamos falando da vida dos outros, da lei, aí, ó. Comemos gomo da laranja. Ai, gente. Maçãzinha, nós vamos começar com o anel mágico também. No anel mágico, nós vamos pôr 8 pontos baixos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fecho o meu ponto. Ó, fecho o anelzinho mágico. Na segunda carreira, nós vamos trabalhar agora aqui, ó. Deixa eu fechar bem fechadinho. Pronto. 1 ponto baixíssimo. Vem aqui no primeiro ponto, 1 ponto baixíssimo. No mesmo ponto, 1 ponto alto. No mesmo ponto, eu faço 1 ponto alto. No próximo ponto, vou fazer um aumento de ponto alto. São 2 pontos altos no mesmo ponto, ó. 1 ponto alto, volto no mesmo ponto, trabalho mais 1 ponto alto. Pronto, fiz um aumento. Próximo ponto, vou trabalhar um aumento de meio ponto alto. 1 meio ponto alto, volto, mais um aumento. Próximo ponto, vou fazer 2 pontos baixos. Faço 1, 2 pontos baixos. No próximo, vou trabalhar um aumento de meio ponto baixo. 1 aumento. No próximo... Opa, peraí, eu comi bola aqui. Peraí que eu pulei ponto aqui. Aí. Fiz o aumento, agora eu vou fazer, eu voltei aqui no aumento de meio ponto alto. Tô no aumento de meio ponto alto. Agora eu vou fazer um aumento de pontos altos. Um aumento de pontos altos. No próximo ponto, vou fazer um ponto alto. E finalizo a minha maçãzinha com 1 ponto baixíssimo. Posso cortar. Boa tarde, Marina. Um beijo, bem-vinda. Oi, Silvana, um beijo. Ah, ela ficou muito fofa, né, dia do sol? Ó, fecho o meu anel mágico. Corto aqui ele. Pra arrematar. E agora eu vou esconder. Onde eu enfiei minha agulha agora, ó? Aí, ó, perdi até a agulha agora. Aqui, achei. Agora vamos fazer o arremate da nossa maçãzinha. Vou passar, ó, aqui no pezinho do ponto, lá pra trás, ó. Aonde eu fiz o ponto baixíssimo, eu joguei pra trás. Viro e vou caminhar com ela, com a linha atrás dos pontos para prender. Pronto. Posso cortar. Tá feita. Vou fazer uma folhinha e um cabinho pra ela também, pra vocês verem como prende. Uma folhinha. 5 correntes, 1, 2, 3, 4, 5. Volto com um ponto baixo, opa, peraí. Um ponto baixo, um meio ponto alto, um ponto baixo e um ponto baixíssimo. Posso cortar para arrematar. Puxo. Arremato aqui atrás. Agora o cabinho. Estão achando difícil, meninas? Ó, vou fazer o cabinho agora. 5 correntinhas também, 1, 2, 3, 4, 5. Pessoal, quem não me segue ainda, aproveita e me segue nas redes sociais, o Joyce Pavanelli Crochê. Lá eu vou estar postando toda a minha agenda, para vocês estarem me seguindo. E esse mês está recheado de live. E estou montando para vocês uma peça mais linda que a outra, meninas. É cada pecinha de Natal maravilhosa. Vai ter até guirlanda para vocês pôr na porta. Linda, linda, linda. Uma guirlanda com flores. Vai ter potinho para você, enfeitado para vocês colocarem em cima do balcão de vocês, com os docinhos do Natal. Se eu fosse vocês, não perdia tempo não. Quem não me segue, corre lá. É o @JoycePavanelliCrochê. Tô no Facebook, estou no Instagram, estou no YouTube. Coloco novamente, ó, as duas. Quem também ainda não segue o Bazar Horizonte, convido para seguir eles, @BazarHorizonte. Todo o material que eu estou utilizando, vocês encontram no site bazarhorizonte.com.br. No aplicativo, vocês encontram eles, é só digitar, né? Bazar Horizonte. Você baixa lá o aplicativo, o app no celular, ou na loja física. Quem mora aí pertinho, é só ir comprar. Ó, viro do avesso. Vou pegar aqui também, ó, na argolinha do meio do ponto, e vou vir encaminhando aqui entre meio os pontos. Aqui. Aí. E puxo. Também quem não segue a Linhas Corrente, convido para seguir, é Linhas Corrente, @LinhasCorrentes. Também está Facebook, Instagram, todas as redes sociais, você também encontra eles, tá, pessoal? Ó, deixo o avesso com o avesso, ó. E pronto, posso cortar e pôr um pinguinho de cola. Colei. E Prontinho, ó, tá colado. Aí deixa secar. Oi, Liz, boa tarde, um beijo. Pois é, gente. Pois me sigam que vai ter muita peça de Natal. Ó, pra colocar o cordãozinho, eu coloquei na pontinha da agulha, não cortei do novelo, né? Coloquei aqui na pontinha e fui contando, ó, 4 pontos e coloquei 4 pontos e fui passando. Aqui, ó, na lateral, eu contei 1, 2 carreiras e passei. 1, 2 e passei, ó. 1, 2... E passei o cordão. Deu pra entender como é que eu fui descendo, ó? 1, 2 carreiras, passei o cordão. 1, 2 carreiras, passei o cordão. E aqui embaixo eu pulei 4 pontos. 1, 2, 3, 4, pulei. E assim, ó, pra poder até chegar aqui em cima, ó. Pra cada um ficar aí um ponto, ó, tá vendo? Os dois não casaram no mesmo ponto. Cada um ficou em um ponto, pra poder fechar a bolsinha, ó. Aí. Pode fechar de um lado só, ou também fechar do lado de cá também, ó. Né? Ficar dos dois lados. A bolsinha, dá um lacinho aqui no meio, né? Pra ficar fechadinho, ó. Também dá certo. Deu pra entender certinho como é que eu passei? Ó. Aí é só abrir aqui, ó, puxa as pontinhas, que ela tá aberta, ó. Ficou alguma dúvida, pessoal? Ó. Põe todo mundo aqui dentro, ó. Estão todos colados, ó, como é que fica atrás, ó. Todo mundo colado. Vou fechar o pessoal aqui. O que eu acabei de fazer, eu vou deixar aqui que ainda tá colando. Ó. Cabe certinho, ó. Vou virar a câmera. Pessoal, ficou alguma dúvida referente à nossa pecinha de hoje? Ui! Celular não cai não, meu filho. Fica aí. Ó, deixa eu puxar aqui do outro lado, ó, pra vocês verem, ó, ela fica assim, uma trouxinha, né, parecendo um fuxiquinho, ou, deixa eu puxar o outro lado pra vocês verem, assim, que é melhor, né, vocês verem com a câmera assim do que ela deitada. Deixa eu dar um nozinho aqui, um lacinho. Ou assim, ó. Olha que bacana. Até pra você presentear a criança já está embalado, né? Só você colocar uma cartinha aqui, um papelzinho, né? Fazer uma etiquetinha bem bonitinho, Feliz Dia das Crianças. E já colocar aqui e presentear. Olha só que mimo que fica, gente. Fica muito fofo. Olha lá, eu cheguei atrasada, mas revejo depois. Isso mesmo, pessoal. Depois rever com calma, a live vai ficar salva. Compartilha já na sua página, no seu perfil, que daí quando você for fazer, fica mais fácil para você localizar. Você não precisa vir aqui na página do Bazar Horizonte e ficar procurando a receita, tá bom? Dia do Sol falou que adorou a receita. A Wagner falou que inteligente. Bom, quem tá aqui ainda comigo, quem quer dar print na receita... Quem quer? Eu vou pôr aqui meu caderninho pra vocês dar print, tá bom? Mas não conta pra ninguém, tá? Que eu vou fazer isso. Vou virar a câmera pra vocês dar print, tá, meninas e meninos? Peraí. Vira a câmera. Aí. Gente, não reparem minha letra, viu? Acho que dá pra vocês entenderem esse garranchinho meu aqui. Aí. Aí, vai, dá print aí, gente. Pera que tá cortando, né, um pedacinho. Acho que agora pegou tudo. Acho que agora vai. Aí. Andréia, eu me chamo Joyce Pavanelli. Deixa eu pôr meu nome aqui pra você. Joyce. Deu, meninas, pra dar o print? Conseguiram? Voltei. Oi, voltei. Prontinho. Conseguiram? Qual fio que eu utilizei? Nós utilizamos o fio AmiguLove. Aqui. Utilizamos o fio AmiguLove da Cisne, tá bom? A live vai ficar salva, como eu disse. Acho que é isso, né? Não tem mais nenhuma dúvida, né, pessoal? Consegui. Ampliei a tela sem os comentários. Ai, que legal. Então, deu. Meninas, obrigado por participar da live. Como eu falei, fiquem de olho nas minhas redes sociais, que lá vou estar postando pra vocês toda a minha agenda. E como eu disse, tem peças maravilhosas de Natal vindo aí, tá bom? Ah, e também vou trazer peça de Halloween, né? Que esse mês tem Halloween. Também vou trazer peças de Halloween pra molecada. Doces ou travessuras. E um grande beijo. Ainda é boa tarde. Fiquem com Deus. Uma linda noite pra vocês. E até a próxima, gente. Pera aí, o que o pessoal tá aqui falando? Um beijo, Wagner, Sandra. E até a próxima, então, meninas. Tchau!